de carta de chamada. Esta barriga deixou uma semente, a flor nasceu e ficou espigada. Quer saber do pai ausente e eu não disse mais nada. Mas a pedir no meio das cabocas, por esta não sabe o que é mercado. Os santos deles são mais fortes dos meus, que fazem as nuvens e querem os céus. Já deve estar amarrado no rosário. Os deixou de pensar. O meu louco se ninguém me dará. Foi todo nos setores do Piauí. Muito boa noite, moita!